Área Sobrenatural. Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, eu estou em frente ao local. É a primeira vez que eu estou vindo aqui para fazer uma filmagem, ok? O local é uma igreja muito antiga, certo? Muito antiga mesmo, tá? Que a história diz de ter um padre enterrado aqui no local, não sei o porquê, certo? Mas diz que tem um padre enterrado aqui no local, certo? E esse local aqui, ele é assombrado, as pessoas não entram aí, certo? Porque o local é assombrado, é a história do que me passaram aqui, tá? Não tenho certeza, pessoal, tá? Mas diz que foi enterrado um padre nesse local, aonde dá pra escutar até um... quando as pessoas que vinham aqui, dá pra escutar até um Pai Nosso aí, ou coisa do tipo assim, algo rezando, uma voz, certo? E é o seguinte, eu vou estar entrando aí no local e vendo o que eu consigo pra vocês. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Deixa eu ver se eu consigo focar lá em cima pra vocês, pessoal. Primeiro eu vou fechar a lanterna de testa, me inclinar aqui, certo? Pra posicionar. E agora com a lanterna de peito, eu vou tentar focar lá pra vocês também, certo? Olha isso, ó. Esse é o zoom máximo dessa câmera, tá? Mas olha isso. O local aqui é muito antigo, tá? Deixa eu retomar aqui a posição aqui da lanterna de testa para não ficar muito fechado. Isso, sim, certo? Assim vocês têm visão, usam a lanterna de peito também, ok? Cara, você é louco. Eu não sei nem por onde eu entro aqui, pessoal. Tem uma subidinha aqui, tá? Eu não sei. Cara, é muito sinistro. Vocês não têm noção, ó. Tem uma parte aqui, eu vou mostrar aqui ao lado primeiro. Eu acredito que essa aqui seja a entrada principal da igreja. A igreja está logo ali, certo? Preciso virar aqui. Pessoal, só de ficar aqui na frente do local já é assustador, vocês não têm noção, tá? Ainda mais com essa história sobre esse tipo de coisa, tá? Que me passaram aqui sobre o local, certo? Cara, eu estou aqui na frente do lugar, pessoal, tá? E é todo fechado de mato, que é onde dá dentro da igreja, certo? Eu imagino ali, deve ter um altar, alguma coisa do tipo. Não sei se vou encontrar algum tipo de túmulo ou sarcófago sobre essa história, certo? Mas o que passam aqui é que o lugar é assombrado por um padre que foi enterrado aqui há muito tempo atrás, ok? Então eu vou estar entrando aí, certo? Vou mostrar a primeira lateral aqui, que está mais fácil o acesso. E logo aqui atrás de mim, olha isso, ó. Cara, é fechado o local de mato e ele dá dentro da igreja. Cara, é muito sombrio aqui. Espero que vocês curtam. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Tá vindo aqui ao lado, correto? Deixa eu ver aqui. O nome, tá, pessoal? Porque se tinha nome aqui... Deixa eu olhar bem o chão aqui, ok? Muito mato aqui.
É, se tinha um nome aqui do local, com o tempo deve ter se apagado, ok? Algumas coisas vieram a cair, o muro aqui, ó, certo? Vou pedir licença, com certeza, até porque é um território, um local santo, correto? Casas... Hernan... Louco. Olha isso. Bom, com certeza aqui era uma parte de refeitório, algo do tipo, certo? Um fundo de um salão ou algo assim, ok? Olha isso. Deixa eu me aproximar aqui, ficar perto aqui com a parte superior, tá? Cara, olha aquela árvore, cara, é muito louca. Bem aqui, já logo em cima da casa, com certeza os galhos estão ali pra cima. Existe essa parte aí, ó. E aqui deveria ser uma parte de festa, salão de festa ou algo do tipo, certo? Bom, pessoal, eu poderia muito bem entrar por aqui, ó, ok? E daria ali dentro da igreja, certo? Lá deve ser banheiros ou algo do tipo, lá no fundo, cozinha, coisa do tipo, que eu acredito, certo? Ai, minha nossa. Pra ser sincero, eu tô escutando algo aqui, ó. Dá pra escutar algo aqui, pessoal, vocês não têm noção, certo? Opa, cara, eu vi alguma coisa aqui, ó. É isso aí, eu vou lá pelaquela parte que eu falei pra vocês, ok? Fechar um pouco mais a lanterna de testa. Dá pra escutar algo aqui, pessoal. Como se fosse passos aqui, entendeu? Opa! Você é louco, vou estar acendendo outro cigarro antes de entrar. Aqui vai ter que ser um cigarro atrás do outro, pessoal. Até porque, se existe mesmo esse padre aqui no local, sepultado aí, ok? Se existe esse padre sepultado aí, ele assombra aqui o local. Vamos conferir tudo aqui. É isso. Caiu pra dentro. Se acontecer algum problema com esta câmera, ok? Eu tenho a outra aqui comigo, certo? Agora tá filmando. Bom, é isso. Vou estar entrando ali, ok? Você é louco. Então é isso, pessoal. Opa! Vou abrir o chão aqui, ok? Não tem problema. E é isso. Bom, peço licença aqui do local. Cara, olha isso, pessoal. Tem que ir agachado aqui, ó. Pra vocês terem uma ideia. Eu vou mantendo a posição. Já tô vendo um altar lá no fundo, ok? Cara, vocês têm noção disso? Poste que caiu, certo? Tá? Tô sentindo uma formigação no meu pé, ok? Tô indo aqui em linha reta aqui com a câmera horizontal, certo?
segurando aqui, tá? Deixa eu olhar aqui. Cara, é impressionante. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada aqui, ó. Tipo, me segurando pra não entrar. Cara, vocês têm noção disso? Bom, peço licença aqui do local, ok? Tô dentro. Cara, eu tô arrepiado. Eu estou arrepiado. Olha isso. Olha isso. Olha aqui, ó. Olha aí. Olha aí, ó. Olha aí, ó. Como vocês verem, ó. Olha isso. É de rugar o couro aqui. Meu estômago tá doendo, pessoal. Tá? Bom, pelo que eu entendo, certo? Eu acredito que isso aqui era uma igreja católica. O design dela em relação ao altar, ok? Eu acredito que aqui, nessa parte, deveria ter uma mesa aonde o padre fazia a missa daqui pra ali, ok? Cara, tá muito fraca essas lanternas, hein? Tá um pouco escuro. Pra vocês entenderem aqui o que eu tô querendo dizer, certo? Então, é o seguinte, pessoal. Deixar mais aqui, certo? Tem um altar aqui, ok? Eu acredito que deveria haver uma mesa grande onde o padre celebra a missa, onde os bancos ficam aqui nessa parte, certo? E aqui, nessa parte, escuta isso. E aqui, nessa parte, pessoal, tô sentindo uma dor no peito, que vocês não têm noção, como se fosse uma agulhada do lado direito. Tá? E aqui nessa parte, escutei algo aqui andando ao meu lado. E aqui, nessa parte, aonde seria, aonde ficaria o corpo de Jesus, certo? Como se fosse... o túmulo dele, tá? Eles colocariam ele nessa parte. Em relação a ter sido sepultado aqui um padre no lugar, ok? Talvez seja aqui. Poderia ser aqui, certo? Aqui nesse local aqui. Como aqui poderia ser uma salinha também de oração para algo. Opa! Ou ali, cara, só sei que não tem vestígios aqui dizendo algo, ou alguma coisa do tipo, a não ser que esteja por baixo de tudo isso aqui, certo? Tá? Eu peço licença aqui, ok? Só com a lanterna de testa agora, certo? Peço licença aqui do local.
Não vou tirar da página, só vou virar aqui para ver a frente. Eu acredito que isso aqui não tenha. E havia uma flor aqui, secou. Olha isso. Pra vocês verem. Vocês não têm noção. Tem muitas teias de aranha aqui, certo? Opa. Cara, que sentimento, pessoal. Sentimento horrível. Cara, e dá uma olhada nisso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso, pra vocês terem uma ideia. Olha isso. Olha isso. Olha isso. Cara, impressionante. Isso aqui mexeu. Eu tenho certeza que isso aqui mexeu. Isso aqui mexeu. Opa. Cara, parece ter visto algo ali. Existe algo nesse lugar. Que ele está entrando em comunicação. É verdade o que as pessoas dizem aqui? Existe alguma alma aqui nesse local? Existe alguma entidade aqui nesse lugar? Opa! Cara, olha isso! Cara, dá uma olhada nisso, pessoal! Cara, impressionante! É impressionante, cara! Vocês viram isso aqui? Ó? Cara, é impressionante! Opa! Cara, foi impressionante, pessoal. Foi impressionante isso aqui, ó. Eu peço licença aqui do local, certo? Vou tentar uma comunicação aqui, pessoal. Tá? Deixa posicionado aqui. Ok, vou tentar uma comunicação aqui no lugar. Opa. Eu vou fazer o seguinte, pessoal. Vou desligar aqui a lanterna de peito, tá? Eu trouxe uma vela aqui, certo? Uma vela de outro lugar. Eu fiz o resgate, certo? Cara, é impressionante, ela tá até torta. Vou tentar posicionar aqui esse altar pedindo licença, certo? Deixa eu posicionar aqui, pessoal, a câmera. Será que eu faça isso? Senão eu não vou conseguir. Ok. Vou apagar aqui, pra ficar só essa luz aí, ok? Meu nome é Ulysses Deadline. Existe algo aqui nesse local que está entrando em comunicação. Eu gostaria de saber se vós pode dizer o teu nome ou se pode estar entrando em comunicação mentalmente comigo nesse momento. Diga algo pra mim. Entre em comunicação. Não tenha medo. Eu sei que vós estáis aqui próximo a mim. É verdade, é um padre que está enterrado aqui nesse local
Existe algo aqui que possa estar entrando em comunicação comigo? Cara, é impressionante o que eu estou escutando aqui, pessoal. Vocês não têm noção. Opa, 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 olha isso, olha isso, olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Sei lá o que aconteceu. Eu esqueci até de acender a lanterna de testa na hora de sair correndo, certo? E é isso, pessoal. Deixa eu ver aqui, tá? Tá. Cara, é impressionante a comunicação no local, certo? E o que eu escutei ali, eu espero que a câmera tenha captado pra vocês. Fora de sério. É isso aí. Vou estar retornando aqui o mais rápido que eu puder. Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Cara, cê é louco. O sentimento vai a mil. É isso aí, tamo junto com mais um Memória Sobrenatural. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Watch it.